Uma mulher ouviu um barulho estranho vindo desse ralo e resolveu descobrir o que era. Quando chegou mais perto, percebeu que tinha alguma coisa presa lá dentro. Sem pensar duas vezes, começou a quebrar o ralo para tentar salvar. Depois de muito esforço, ela finalmente conseguiu abrir e encontrou um gatinho preso lá dentro. Felizmente, ela conseguiu resgatar o animal, mas foi aí que surgiu uma dúvida que dividiu a internet. Afinal, como esse gatinho foi parar ali? Enquanto muita gente acredita que foi um acidente, outras pessoas acham que tudo isso foi planejado para gravar o vídeo. E você, acha que foi um acidente ou que tudo isso foi de propósito?